Fala aí, galerinha, beleza com vocês? Tudo tranquilo aqui comigo? Olha só, galerinha, não sei se vocês vai estar reconhecendo, né? Quem é deste lugar aqui vai lembrar e eu vou mostrar aí para vocês aí, ó, em primeira mão. Falando que eu estou aqui em Luzilândia, interior aqui de Nova Venécia, beleza? Mostrar para vocês aí, ó. Isso aqui vai ser uma barragem, tá, galera? Pra vocês terem ideia aqui, ó. Olha que bacana, viu? Eu conheci isso aqui, galera. Desde novo. Desde moleque, né? Quando a gente fala. Lugar muito bacana mesmo. Muito tranquilo. As pessoas daqui são top. Muitas outras famílias já foram embora aqui de Luzilândia, né? Mas aí eu tô fazendo isso aqui para mostrar isso aqui para vocês aí que já morou aqui, né? Que querem ter uma lembrança aí deste local, beleza? E já de antemão, né, galera? Muito obrigado aí pela companhia. Muito obrigado por sempre estar deixando o like de vocês, o comentário de vocês. E quer ajudar o canal Moto Filmadora Pavão ES? Galera, compartilha esse vídeo aí, beleza? Para mais pessoas possam estar vendo. Então vamos lá então, galera. Agora nós vamos passar pelo povoado. Levantar aqui um pouquinho, galera. É, já passou um passarinho aí querendo pegar eu. Só pra virar aqui e mostrar pra vocês uma coisinha bacana aí, ó. Pra quem vai lembrar. É dessa igreja, né, galera? Pra levar vocês até ali, ó. Vamos ver se vocês já conhecem esse padroeiro aqui de Luzilândia. Pois é, galera. Quem já conhece, coloca aí. Já está a igreja aí, ó, para vocês verem. Agora a gente vai dar prosseguimento. Indo aqui, ó. Mostrar de novo o vilarejo. Aqui. Galera, eu tô com um pouco de dificuldade aqui por causa do espelhamento desse celular. Cara, eu vou ter que trocar a película. Acaba ficando às vezes muito escuro e refletindo aí a imagem ainda. Quem vai lembrando aí, galera, vai deixando nos comentários, beleza? E eu que eu vim mostrar hoje aqui foi um antigo colégio, né, de muitas pessoas aí que já passaram por aqui. E aí do meu lado direito o rio Cricaré, para quem já conhece, né, mostrando aí para vocês. Muito bom, muito bacana mesmo. Ver se consigo fazer uma manobra aqui, galera. Vai ser meio rápido essa manobra. Olha só. Quem lembra dessa ponte aí, galera? Ponte que era de madeira. Hoje já é uma ponte toda feita de cimento. Vou estar mostrando nas imagens também para vocês aí, tá? A terrestre daqui a pouquinho, beleza? E hoje eu tô com o meu colega. É, o meu colega não, velho. É, tá mais para meu brother aqui, ó. Kaique Teste. É, hoje ele tá me dando suporte aqui. É, Kaique?
É isso aí, galera. Pois é, pessoal. Vocês achavam que eu tava sozinha, né? Ah, eu já imaginava que vocês pensavam isso. E aí, galera, é isso aí que eu vou mostrar para vocês hoje, né? Agradecendo também a vocês que sempre estão nos assistindo. Pegar sempre uma altura mais bacana aqui, né, galera? E aqui a plantação de café aqui é muito linda, tá? Bacana mesmo, pessoal. Olha só, galera. Eita, nós, hein? Lugar top mesmo. Pois é, quem já morou aqui em Luzilândia, interior aqui de Nova Venécia, já deixa aí nos comentários. Tem aqui família Toze, entre outras aí. Gente, eu não lembro de todas, tá? Eu lembro da família Toze por causa da época que eu vim aqui quando era pequeno. Então, as outras famílias, tem a família Scardini, né? Tô tentando lembrar aqui. O que vocês, né, for lembrando, galera, já fala aí pra gente, beleza? Pra tá ajudando a gente a fazer esse videozinho de hoje. Que é um videozinho, assim, né? É de poucos minutos, não é um vídeo grande, mas que o intuito dele é mostrar para vocês aí, certo? O lugar, como que está hoje. Olha só, galera, show de bola, né? E nós estamos ali em cima ali, tá, galera? Perto de uma caixa d'água. Eu e o Kaique, nós estamos ali. E desde já agradeço, né, a todos vocês. E até o próximo vídeo, se assim o nosso bom Deus nos permitir. Agora vou fazer uns tapes aí para vocês. Valeu! E é nóis. Fui! Fala aí, pessoal, beleza? Eu tô aqui em Luzilândia, beleza? Venho fazer um videozinho aqui para vocês, mostrar algumas coisas, né, que existia aqui de primeira e ainda existe, tem aqui, né? Só não vou falar para vocês que funciona, beleza? Vou mostrar todas as famílias que já moraram aqui, né? Um lugar muito bacana. Minha vida foi crescendo, conhecendo esse lugar aqui, junto com meu pai, né? Quando tinha jeito também, minha mãe vinha, né? Aqui sempre na família Toze, que eu me recordo, entendeu? Por isso que até falo, não lembro de todas as pessoas. Mas se vocês lembrar, já vai colocando aí, beleza? Deixando nos comentários. E aí eu vou colocar também todas na descrição aí. Obrigadão. Então eu vou mostrar para vocês. Pera aí. Olha só, galera. Vocês estão vendo isso? Pois é, isso aqui é um orelhão, né? Não vou falar que é de tanto das antigas, que isso aqui já é era o mais novo, né? É o mais recente, aquele que você já vinha, né? Você comprava aquele cartão, né? Tinha um limite, digitava. Tome os 50 centavos. Nem sinal, tá vendo? E tá aí, ó. Tá aí até hoje, mesmo lugarzinho. Né, isso aqui era, né, pela comunicação, vocês podem ter uma ideia aqui, galera, olha como é que tá, né? Ela tomou muitas chuvas, mas pelo menos ficou de recordação aqui pro lugar, né? Então vou estar mostrando aqui, vou estar saindo mais o meu colega, meu brother, meu chegado, né, que tá ali perto do carro ali, ó, o Kaique Teste. Ele vai ser meu suporte técnico hoje, ele vai fazer as filmagens, eu vou falando, ele vai comentando. Mas antes de ir embora, galera, eu não ia deixar de passar para vocês as imagens aqui de, né, terrestre, né? Aqui dessa igreja, ó, fantástica. Então, vou estar indo ali em cima e já volto com vocês. Então, galera, chegamos aqui, ó. Nessa linda igreja. Vou deixar o nome para vocês aí.
Não vou falar, tá, galera? Porque se eu falar aqui agora, para quem já conhece, já sabe o nome do padroeiro, tudo certinho. Eu já fiz um vídeo no canal falando sobre essa igreja e teve aí, né, o Hugo, né, o Igor também estava aqui na época, o avô deles, então que falaram aí sobre essa linda igreja aqui, ó, muito bonito mesmo, e da época que eu fiz a filmagem, né, até hoje, como é que ela tá, ó, é esplêndida. E aí tá o padroeiro, tá, galera? Muito linda mesmo. E aqui só pra vocês verem aí, né? E de redor, então, igual eu falei pra vocês, ali era da família Toze, né? Aquela casinha ali, a amarela, né? Tinha uma outra casa mais antiga, que eu me recordo. Aqui pegando, já volta pra Vila Pavão, né? É, também sai em São Gonçalo, tá, galera? Voltando aqui, a gente sai lá em Nova Venécia, né? Diz que a estrada tá muito boa, galera. Diz que reabriu toda. Agora não sei mesmo falar pra vocês, mas vou dar uma passeada aqui dentro do lugar aqui e vou pedir o meu brother Kaique Teste pra ele fazer aí a... segurando a câmera, galera, que meu carro ali não tem um suporte, então, pra tá fazendo aí pra vocês, beleza? Então, partiu! Pois é, galera, eu tô com o Kaique aqui segurando a câmera pra mim. É, Kaique, hoje eu te botei pra trabalhar mesmo, hein? Você tá doido, hein? Então, galera, só pra mostrar a vocês aí como é que tá hoje aqui, beleza? As casinhas aí, eu vou dar uma passada pra vocês. E depois, galera, o que é que eu já vou fazer, né? A gente vai pra casa e, né, agradecer a vocês aí, a quem já morou, né, aqui nesse lugar. Deixe nos comentários. Eu conheci esse lugar aqui, realmente, na época tinha bastante pessoas. E hoje, assim, não tem tanto, né, galera? Vocês podem dar uma olhada. No meu lado esquerdo aqui tem uma casinha bem antiga. É uma casinha muito antiga mesmo, né? Devia ser de família também, que já se foi, né, desse lugar aqui. E aí também a escola, galera. Eu até falei com vocês, galera, que parecia que a escola não funcionava, mas eu acho que essa escola tá funcionando ainda, viu? Deixa você dar uma olhada aqui, ô Kaique. Tô achando que essa escola ainda funciona, galera. É, ali tá tudo limpinho. É, a prefeitura de Nova Venécia aí tá dando manutenção aí. Acho que ela funciona assim. Acho que é também por causa das crianças, né? Mas vamos seguir, tá ali na frente. Vocês podem estar conferindo aí comigo. As casinhas nas laterais. Galera, eu ainda não consegui uma autorização e nem consegui a pessoa certa ainda pra me informar, pra mim ir fazer a filmagem. É, aqui tinha um... tá, acho que até na família do Ziscardini, acho que tinha uma pista de pouso, galera. Diz que é muito legal lá, né? Parece também um cemitério antigo. Não sei falar o certo pra vocês, né? Mas diz que era muito bacana mesmo. Tem uma outra casa aqui já abandonada. Mas como eu não consegui, galera, então, né, vou ficar devendo pra vocês, né? Vou tentar aí, porque... igual pra mim não é fácil também tá sempre deslocando assim, né, galera? É, hoje eu vim com carro, que eu vim trazer o meu brother Kaique, pra mostrar pra ele que ele também, eu acho que ele não conhecia. Você conhecia esse lugar, Kaique? Não, conhecia não. Conhecia não, né? Pois é. Aí aproveitei, falei, não, hoje ele vai me ajudar, vou botar ele pra trabalhar também. Mas é isso, galera. Só pra vocês terem uma ideia aí, ó. Quem já morou e conhece, sabe para onde que vai a estrada aqui, né? Se tiver um jeitinho na frente, galera, eu já vou manobrar, tá? E encerrar o vídeo por aqui. Valeu? Ah, tem um jeitinho aqui. Galera, então fica assim. Valeu, forte abraço. Até o próximo vídeo. Tchau!